Ciao! Come stai? Come state? Come va? Esse é o assunto da nossa aula de hoje. Após cumprimentarmos alguém, podemos perguntar como essa pessoa está. Como você faria essa pergunta? Ciao! Come stai? Ciao! Come state? Ciao! Come va? Quando usamos a pergunta "Ciao, come stai?", podemos acrescentar o nome da pessoa no final da frase. Se falamos com uma pessoa que se chama Adriano, por exemplo, podemos dizer "Ciao, come stai, Adriano?". Usamos a forma verbal "stai" quando queremos saber como está a pessoa com quem nós estamos conversando. Se estamos conversando com mais de uma pessoa, nós dizemos "Come state?". A frase "Come va?" pode ser usada quando queremos saber como está a pessoa com quem estamos conversando ou como está uma terceira pessoa. Podemos dizer, por exemplo, como vai o teu fratello? Como está o seu irmão? Você sabe me dizer quais dessas três frases são informais e quais também podem ser formais? Responda nos comentários para assinar a aula de hoje. A frase "Come stai?" é usada exclusivamente na linguagem informal. Já as frases "Come va?" e "Come state?" são usadas também na linguagem formal. Na linguagem formal, também podemos fazer a pergunta "Come está?", que eu não falei antes porque não combina com a saudação "Ciao", mas combina com a saudação "Buongiorno", por exemplo. Vamos fazer de conta que eu encontro uma amiga que se chama Valéria. Valéria é casada. Eu posso dizer assim: "Ciao, Valéria. Come está o teu marido?" Essa é uma frase completamente informal. Mas eu também posso dizer "Ciao, Valéria, come stai?". E depois que ela me responde, eu continuo a conversa perguntando "E o tuo marito?". Esse modo de falar também é muito informal, mas se eu quiser falar formalmente com Valéria, eu posso dizer "Buongiorno, Valéria, come va?". E depois que ela me responde "E o marito?". Se eu não encontrasse Valéria, mas encontrasse Diego, que também é meu amigo e é o marido de Valéria, eu poderia dizer, ao invés de perguntar "E la moglie?", como nós estamos usando uma linguagem formal, eu deveria perguntar "E la signora?". Eu deveria usar a palavra "signora" para me referir a Valéria, que é a mulher, a esposa de Diego. E a pergunta iria ficar: "Buongiorno, Diego, come va?". E la signora? Se não me interessa saber como está Diego, mas eu quero saber como está Valéria, porque ela não estava se sentindo bem nos últimos dias, eu posso falar assim: "Buongiorno, Diego, come va la signora?", usando sempre uma linguagem formal. Você lembra a primeira frase que eu usei no exemplo, se encontrasse Valéria e quisesse saber como seu marido estava? "Ciao, Valéria, come está o tuo marito?". Se eu for fazer essa mesma pergunta para Diego, vai ficar assim: "Ciao, Diego, come está tua moglie?". Você viu que interessante? Quando a gente usa a palavra "mole", não tem o artigo "la", mas quando a gente usa a palavra "marito", tem o artigo "il". Lembre-se, marito pode ser usado falando tanto formalmente quanto informalmente, mas a gente usa a palavra "mole" para falar informalmente e "senhora" para falar formalmente. Mereço um like por este vídeo, não? Você já assistiu o melhor vídeo que eu fiz falando sobre as saudações italianas que eu aprendi nesses 8 anos morando aqui na Itália? Bons estudos e aquele super abraço!